Olha pessoal, abriu o Guaíba aqui. Lá, como é que é o nome lá? Barra Shopping, lá naquele prédio, Instituto de Iberê Camargo. Mais no meio do rio lá é a Ilha do Presídio. Meu Deus, que coisa. Lá nos fundos é onde do Claudinei. É, pesca, ele lá. Anda lá pelo aquele canto lá. Que lado lá? Lá. Clube de Jangadeiros lá também. Coisa mais linda. Rio Guaíba, pessoal. Aqui em Porto Alegre. Olha só. Muito lindo isso aqui. Nossa, a Ilha das Ondas está puxando minha barriga. E as chaminé aqui é mais alta do que aquele lá de Freiburg, já tá. Olha, olha a altura, quase não deu visualização. Olha, show de bola. Lindo, né, pessoal? Lindo, lindo. Aqui é aqui em Porto Alegre. Olha a Regina lá sentadinha. Oi, Regina. E aqui o restaurante 360 graus. Aqui é o restaurante. Em cima do Rio Guaíba. Olha as duas lá. Tá o zunga, né? Vamos lá no meio. Muito lindo. Agora parece uma praia. Só que é uma praia de água doce, né? Água doce. Olha. É enorme, enorme. Muito bonito. É isso aí. Quem gostou desse vídeo aí, deixa seu comentário, seu positivo. Valeu, pessoal. Tchau, obrigado.